Vai começar o maior desafio da minha conta, mano. Quem conhece aí o canal, quem acompanha, sabe que é muito difícil eu conseguir pontos pro personagem assim quando lança ele. Então, recentemente aí, mano, eu ganhei um Jack de presente aí da Old Life. E preciso deixar esse personagem mais forte, cara. Eu preciso deixar esse personagem mais forte. Porém, não vai ser nem um pouco fácil, mano. Nós sabemos aqui que não vai ser fácil, mano. Então vamos dar largada aí, mano, a essa jornada pra deixar o nosso Jack forte, certo? Fala, família! Tudo bem com você? Eu sou o Cara Comum e seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Família, é o seguinte, mano, eu estou aqui no Zubinha, né, mano? Estou aqui no Zubinha, já vou pedir pra você se inscrever no canal, deixa o seu like, porque me ajuda demais, tá? Demais, demais mesmo. E é o seguinte, mano, eu vou escolher aqui o Jack aqui, porque falo com você escolhe o Jack, dá sorte, mano. Quando você escolhe o personagem que você quer o ponto, dá sorte de vir os pontos pra ele, mano. Então, já vou escolher aqui o Jack, mano. E é o seguinte, eu espero que vocês tenham na torcida por mim, cara. Porque nesse vídeo aqui, eu vou estar abrindo aí, mano, um presente que eu ganhei aí. Né? Outro presente, né? Caraca, eu ganhei um monte de presente. Não, mas essa vez não foi presente, assim, não, tá certo? Foi sobre aquele desafio da atualização do Ano Novo Lunar. Que você comprando todas as skins, você ia ganhar um baú, cara. Eu não lembro se era baú lendário, se era baú esmeralda, se era baú de ouro. Só sei que eu ganhei um baú aí, mano. Eu acho que é um baú lendário. Por isso que eu resolvi fazer esse vídeo aqui com vocês. Então eu vou estar abrindo aí esse baú, que eu acho que é lendário. Mas aí, algumas coisas. Um baú esmeralda aí, quem sabe. Uma esmeralda, mentira, mentira. Não tenho gema pra isso não. Eu vou abrir aqui alguma coisa no passe, se tiver disponível, tá, família? E vou jogar uma partidinha com o Jack aí. Pra gente ver aí, mano, se eu já tô melhor nas habilidades com ele, certo? Então, vamos lá, família. Já vou começar aqui, mano, pegando aqui, sabendo que presente é esse aqui que chegou pra mim. E tá tendo um evento aí do Jack, né, família? Quem pegar o Jack aí, fazer uma vitória com ele, mas tem que pegar ele nível 10, se não me engano, e fazer uma vitória com ele, vai concorrer aí ao baú lendário e ao emote do Dia dos Namorados, certo? Então vamos lá, pessoal, aqui ó, congratulations, on completing the Lunar New Air Collection. Here's you crate. Crate your emotes. Os emotes eu acho que eu já ganhei, né, mano? Então, pegar aqui, eu acho que é um baú lendário, mano, eu acho, né? Então vamos receber aqui a recompensa. É um baú lendário. Que isso, hein? Que bem a ponto pro nosso querido Jack, mano. 800, olha aí, pessoal, vinham 780 pontos, mano, agora aumentou, ó. Cada baú lendário tá dando 810 pontos, isso é bom pra tá evoluindo a conta, né, mano? É ruim porque eu não consegui, né, o que eu queria que era pontos pro Jack, mano, eu não consegui nenhum ponto pro Jack, infelizmente. Então vamos lá, família, eu não consegui pontos pra ele, né, vou abrir aqui essa recompensa aqui do evento. Caça os troféus. Será que se eu completar o macro 4 aqui, mano? Eu acho que não. Deixa eu ajudar aqui meu clã. Quem sabe, com a ajuda no clã, eu consigo aí mais algum baú ou no evento, né, mano? Eu não sei, mano. Eu tô desesperado, família. Essa é real, mano. Eu ainda não quero gastar minhas gemas, tá? Eu quero juntar aí 12 mil gemas. Então eu não posso gastar minhas gemas abrindo um baú lendário ainda, mano. Ainda. Eu quero abrir logo 10 baús lendários de uma vez. Então vamos aqui ajudar o clã. Pronto, o clã foi ajudado, mas não completei algum evento aqui. Deixa eu ver o que que eu ganhei. Não é. Não é ponto pra ele, mano. Não é, cara. Tá, vou abrir aqui esse baú. 13 pontos pra Shelly. Vou abrir esse aqui também, tá, família? 13 pontos pra Nyx. Caraca, mano, que é isso, cara? Mano, eu sinceramente não sei o que tá acontecendo comigo, cara. Eu não sei mesmo, mano. Tô com 2 mil pontos aqui do ticket passado. Ah, deixa eu gastar aqui com alguma coisa. Comprar aqui esse monte aqui da Iris, mano. Por mim? Sério? Por você.
Tá, mano, vamos ver aqui. Eu não vou gastar minhas gemas, mano. Eu não vou gastar minhas gemas, mano. Então vamos lá, família. Infelizmente não deu bom pra mim, certo? Então vamos jogar aqui uma partida com ele. O objetivo não é ganhar, tá, família? Eu não tô afim de ganhar partida, mano. Ainda mais um total aqui, mano. Porque o total é complicado, né, mano? Tem uma coisa aqui que eu fiquei na dúvida, né, mano? O pessoal levantou lá no grupo dos membros do WhatsApp. Eu também fiquei na dúvida. Eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, mano. Né? Porque pra quem não sabe, a ativa dele... Eita, meu Deus do céu. Eu vou morrer pro nível 2, mano. Calma aí, que eu não vou morrer pra você não, filho. Eita, que legal. Eu preciso colar nela. Se eu deixar ela de longe, ela tem um ataque sobre mim. Ufa, meu Deus. Eu vou morrer pro guarda, família. Quase eu morri pro guarda, mano. Quase. Sai daqui, guardinha. Meu Deus do céu, mano. Ó, o cara mandou a bandeirinha pra mim aí, cara. Consegui fazer um amigo, mano. Caraca, eu tô bom pra fazer amigo, mano. Ah, morri. Meu amigo. Morri. Eu não creio nisso, mano. Mas só pra vocês verem, família, mano, o meu Jack tá muito fraco, mano. Eu preciso ganhar pontos para ele, cara. E ele tá muito fraco. Eu preciso da sua ajuda, cara. Qual é a ajuda que você pode fazer pra mim? Deixa o like, mano. Compartilha esse vídeo aqui, cara. Compartilha, porque eu irei deixar esse menino forte, mano. Eu tenho fé que eu vou deixar esse menino forte. Então, deixa muito like, compartilha e ativa o sininho da notificação, porque assim que ele estiver forte, eu vou trazer ele pra você, beleza? Agora eu tô indo nessa. Muito obrigado por você que assistiu o vídeo até aqui. Valeu, falou e fui.